A Rádio FM Assembleia 96,7 apresenta Conexão Assembleia. Programa multiplataforma da sua Rádio FM Assembleia, que está completando 2 anos. E para marcar essa data, o nosso programa recebe hoje o ex-governador do Ceará e senador da República, Cid Gomes, a quem eu agradeço pela confiança e pela possibilidade de estar aqui com a gente para conversar sobre os mais diferentes assuntos. Senador, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Para mim é um prazer. Eu conheço há muito tempo, sei do seu profissionalismo, sei da sua competência, além de muitos outros atributos pessoais, e não quero fazê-la corar. Mas quero parabenizá-la pelos 2 anos de programa e desejar muito mais, sempre com inteligência, sempre com brilho, sempre trazendo aos cearenses uma oportunidade de ver a verdade na política e em outras áreas. Obrigada, senador. E realmente faz muito tempo. A primeira vez que eu lhe entrevistei, o senhor ainda era prefeito de Sobral, né? Depois passou por uma campanha, virou governador, tantas coberturas aí aqui no nosso Ceará. Mas é claro que eu vou puxar alguns assuntos, né, que estão na pauta do dia, algumas polêmicas, questões envolvendo a política, mas eu queria começar essa nossa entrevista falando sobre o seu trabalho aí no Senado Federal. Em 2023, pós-pandemia, né, pós aquele período em que as sessões foram, em grande parte, virtuais, agora a gente tem o trabalho presencial de volta, dentro de um novo governo, com uma nova composição no Congresso, e em especial no Senado, com uma bancada de oposição que, pelo menos numericamente, é muito mais expressiva do que antes. Como é que tem sido o trabalho por lá? Quais são as principais diferenças que o senhor já percebe no dia a dia do trabalho no Senado? Bom, eu lhe digo, Kézia, que com sinceridade, assim, você atuar num parlamento, num governo como o governo do Bolsonaro, que, para não ser enfadonho, eu acho que é uma página virada na nossa história, tendo sempre a ser otimista, mas era um governo que não tinha planejamento. Né, para não ir em outras coisas. Era um governo que não funcionava no dia a dia. E o Brasil, naquele momento também, meio que viveu uma exacerbação do conservadorismo. E eu, por natureza, desde garoto, desde que fui candidato ao Grêmio lá no Colégio Sobralense, eu sempre fui progressista, eu sempre achei que a gente deve lutar por um mundo menos desigual, por um mundo mais justo. Enfim, eu lhe confesso que faltava assim, mais ânimo para enfrentar. Acho que agora a gente vive uma nova quadra no Brasil. Não que as coisas vão mudar do dia para a noite, também não tenho essa ilusão. Mas acho que há mais abertura, há mais diálogo, há mais pensamento no futuro, há mais planejamento, há mais elaboração. E isso tudo ajuda a gente a se entusiasmar mais e se motivar mais. Então, esse é o meu estado de espírito no momento. Senador, as propostas que o senhor defende, elas, se a gente fosse comparar, obviamente, né, elas se aproximam muito mais de alguns projetos que o próprio governo Lula vem defendendo do que o ex-presidente Jair Bolsonaro. Agora, em termos de sintonia, de participação do governo, base aliada, como é que o senhor se sente hoje? O senhor se sente confortável de fazer parte de uma base do presidente Lula? Bom, me sinto à vontade. É claro que nós temos diferenças, né? E essas diferenças foram marcadas em muitos momentos da história. Não é coisa de agora, não foi coisa de ontem. A gente tem um projeto para o Brasil diferente, que o Ciro sempre tem representado aí já há mais de 2 décadas, e naturalmente, se a gente não tem a oportunidade de implementar o nosso projeto na prática, a gente se aproxima de quem a gente tem mais afinidade. Então, é isso. Eu estou num bloco que integra a base do governo, do PDT a nível nacional, por ser o presidente, participa do governo do presidente Lula. Isso quer dizer que eu vou deixar de fazer, eventualmente, alguma observação do que eu entenda que não seja um bom caminho? Claro que não. Eu acho que até quem quer ajudar, né, deve
não tem uma postura de calango, que ele fica sempre balançando a cabeça positivamente. Quem quer ajudar, procura apontar erros, equívocos, estratégia equivocada, e acho que esse é o meu papel. Acho que eu ajudo mais assim, com toda modéstia, né? Com toda modéstia, não sou dono da verdade, eu tenho uma visão de mundo que, repito, no, na, as pessoas têm um ditado que diz assim: não acredite em ninguém com mais de 40. E a gente já viu na vida, você que atua aí acompanhando a política mais de perto, sabe que tem ex-comunistas, e para mim não há coisa mais preocupante do que um ex-comunista, porque muitas vezes eles trazem uma máxima, né, que aprendem que os fins justificam os meios, e aí depois deixam de ter fins, deixam de ter objetivos, metas, e passam a agir simplesmente com meios equivocados. Então, eu estou dizendo isso porque eu não mudei. A minha vida inteira, desde os 14 anos de idade, eu tenho assim, a ciência do que é a minha ideologia, do que é o meu pensamento, do que são minhas referências de democracias no mundo, e procuro sempre seguir esses exemplos. Senador, o senhor mesmo citou o nome do Ciro, e claro que eu vou falar de Ciro Gomes, mas vou deixar um pouquinho mais para frente. O senhor falou também do PDT, existe hoje uma expectativa, inclusive, de que o senhor deixe os quadros do PDT, mas eu vou querer saber disso mais para frente. Agora, antes, eu queria falar um pouco mais sobre o governo Lula. O senhor, quando era governador do Ceará, teve, né, acompanhou muito de perto o governo Lula, mas os governos Lula, eles foram marcados por muitas denúncias de corrupção, né, escândalos nacionais, que, enfim, depois de todos os processos, né, algumas coisas foram revistas, mas foi um governo que teve ali uma marca de, pelo menos, de denúncias e de escândalos de corrupção. O senhor imagina que o governo e o próprio presidente Lula, ele aprendeu com esses primeiros governos, e nesse terceiro governo ele vem diferente? O senhor sente alguma mudança? Deixa eu lhe dizer, eu acho que fundamentalmente, desde o governo Fernando Henrique, para a gente não ir muito mais para trás, há um modelo, né, de correlação de força entre os poderes executivo e legislativo que, a meu juízo, não tem feito bem ao Brasil. O Fernando Henrique dá aquele nome de coalizão, como é que ele chama? Governo de coalizão. Semipresidencialismo, acho que chamava o Michel Temer. No Lula, o Zé Dirceu, no primeiro governo do Lula, o Zé Dirceu é que comandava isso, e acho que na cabeça dele o mais barato era dar ali uma propina para conseguir a base de apoio, daí que surgiu o tal do Mensalão. Mas essa coisa continua viva, porque o que num passado mais distante era considerado baixo clero, na Câmara principalmente, que assim, participava perifericamente do poder, já desde o Severino Cavalcante, né, e isso foi lá, acho que no segundo governo do Lula, eles resolveram ter o protagonismo, eles resolveram assumir o poder na Câmara. Então, isso foi Severino, que foi afastado porque recebeu uma propina de quem arrendava o restaurante da Câmara. Aí, na sequência, Michel Temer, né, que para mim é um sofisticado, mas na mesma linha, ele é mais sofisticado. Depois vem para aquela figura, que é uma figura emblemática, né, o Eduardo Cunha, e hoje o Arthur Lira. Para mim é tudo a mesma coisa, todos compõem uma mesma lógica de que é isso, o Centrão, o Baixo Clero, chame do nome que chamar, mas eles resolveram assumir o protagonismo e transformam o poder legislativo, notoriamente a Câmara Federal, num antipoder, né? E vem alterando a legislação, vem alterando a nossa Constituição, e a gente tem um presidencialismo que não funciona, né? Que não funciona, onde o poder legislativo, você vê o seguinte, toda há um ano atrás, o governo comemorou ter rachado ao meio esse poder de decisão, há um ano e meio atrás, quem decidia toda a capacidade de investimento do governo federal, porque tem aquelas despesas que são discricionárias, que tem que fazer, pagar a folha, o custeio normal, mas a capacidade de investimento, o que sobrava para investimento,
quem decidia era o tal do orçamento secreto. Quer dizer, eles estão sofisticando cada vez mais a forma de se apoderar do poder executivo. Então, é um presidencialismo com meia boca, com poucos poderes. E eu sou parlamentarista, né? Eu, por convicção também, desde os 14 anos de idade, sou parlamentarista. Mas o parlamentarismo, que os brasileiros não quiseram, isso foi submetido a um plebiscito, os brasileiros rejeitaram, portanto, eu respeito, embora acho que falte mais esclarecimento sobre isso. O parlamentarismo quer dizer o poder no parlamento, mas a responsabilidade de governar também no parlamento. Hoje você tem o seguinte: a responsabilidade de governar é do presidente, mas o poder está no parlamento. Então, você ir para o parlamento, ou para esse estilo de gente, centrão, baixo clero, o que vier a chamar, para eles, quanto mais difícil, mais frágil estiver o executivo, melhor, porque isso significa mais poder para eles. Aí você vê o seguinte, Kess, como é que nós estamos? O Lula mal completou 4 meses, né, de governo. E essa semana, nos primeiros dias de maio, do quinto mês de governo, a Câmara aprovou um decreto legislativo que anula uma decisão do executivo. Quer dizer, isso é um confronto aberto do parlamento. Só não entende assim quem não quiser, porque você pode passar um pano morno, achar que não é bem assim, mas isso é um confronto aberto, é uma declaração de guerra aberta desse núcleo central. Propositadamente, eu não tenho dúvida disso, o presidente Arthur Lira se afasta, não é ele que está presidindo, porque ele quer ainda pousar de bom interlocutor, bota lá o Marcos Pereira, que faz o que ele quer, combinado com ele. Bota um decreto legislativo passando por cima de toda uma ordem de matérias que estão lá historicamente, e o decreto legislativo anula, né, susta um decreto recente agora do presidente Lula. Isso é uma declaração de guerra, né? E, a meu juízo, isso é uma diferença que eu tenho e tenho citado, às vezes as pessoas tentam colocar isso para o pessoal, mas ou se procura mudar essa relação, já tendo perdido uma boa oportunidade. Que eu tenho aqui no meu celular, no meu histórico, né? Eu não apago as mensagens, nem coloquei esse negócio de apagar a mensagem. Eu, em novembro, disse lá para um dos poucos interlocutores que eu tinha na transição do governo federal, o que é que achava que deveriam fazer. E entre essas coisas, estava fazer tudo para que o Arthur Lira não se reelegesse presidente. Repito, não é nada pessoal. Ele até uma vez mandou um recado: oh, em tal ano eu votei no Ciro, o que é que você tem contra mim? Eu não tenho nada contra ele pessoalmente, é o que ele representa, certo? É o que ele representa, o antipoder, o poder legislativo que funciona para, assim, fragilizar o executivo e ter mais poderes. Isso, a meu juízo, tem feito muito mal ao país e é há décadas. É há décadas. O Lula tinha uma boa oportunidade. Infelizmente, a sua articulação política, né, não acabou não se aproveitando dessa oportunidade. Senador, então, na sua visão, a sociedade deve permanecer muito vigilante, porque a gente tem muitas brechas aí para que esquemas de corrupção voltem também a ficar ali muito confortáveis, né, em acontecer, como acontecia no passado? Olha, Kézia, assim, eu não sou um lunático, não. Eu não estava fora. Eu já governei o Ceará. Eu já fui prefeito de Sobral, onde essas disposições, esses instintos de poder, de mais poder, são naturais. É claro que um vereador quer ter mais poder, é claro que um deputado estadual quer ter mais poder, quer ser prestigiado, quer ter segurança. E aí é que eu, assim, sintetizo, sem querer ser simplório, mas você tem que assegurar ao parlamentar, seja ele municipal, estadual ou federal, de que ele terá atenção por parte do executivo e que a sua reeleição vai ter a ajuda. Eu acredito e pratiquei isso, que essa segurança e esse apoio, essa ajuda, pode ser dado sem que se faça concessões na corrupção, no desvio de verbas, no, no, no nessa coisa de partilhamento dos cargos públicos, que eu compreendo, é natural você compartilhar, mas
para as pessoas fazerem disso espaço de poder pessoal e não numa linha do que é a estratégia de governo do presidencialismo. Né? Então, repito, eu respeito, mas acho que no Brasil a coisa tem sido muito mal conduzida. Sim, quem dá a regra é o executivo. Se o executivo, a cabeça do Fernando Henrique, não, tem que fazer concessões, ele queria a reeleição, tem que fazer concessões, aí se for atrás, acabará abafando, mas a gente sabe que houve compra de votos na aprovação da reeleição, o Mensalão é um caso que ficou mais público, é claro que o judiciário brasileiro tem se aprimorado mais, a Polícia Federal tem se equipado mais, e essas coisas, quando há ações que são criminais, elas têm sido mais expostas. Mas essa prática, infelizmente, é comum ao executivo há décadas. Isso precisa ser mudado, ou a gente vai ficar sempre na mesma. Assim, mutatis mutandis, o que é a grande diferença, né, no comando do país por parte do Lula em relação ao Bolsonaro? Estou falando assim, se você olhar, está lá, com todo respeito, né, eu procuraria também, está lá o MDB, está lá o PSC, você vê a Dilma, para a gente ficar falando mais do passado, também com todo respeito, as pessoas, teve gente que nem saiu, houve um impeachment do presidente e o ministro continuou o mesmo, num governo diferente. Então, ou você muda essa relação, ou, enfim, a gente vai ter muito pouca mudança no Brasil. E mudanças são necessárias. Agora, senador, voltando um pouquinho aqui para a época da campanha eleitoral, uma das propostas do Ciro Gomes, né, seu irmão, era justamente tirar um pouco esse poder de chantagem, na verdade, né, que alguns deputados e, enfim, chaque, presidentes, né? Acabam... Exatamente. Chantagem, achar. Exatamente, e era fortalecendo essa relação com governadores, com prefeitos, né, fazendo com que eles tivessem essa interlocução. E assim, procurando ter uma relação mais próxima de confiança, dando aos deputados, aos parlamentares, essa segurança de que o sucesso do executivo será compartilhado com o legislativo e que isso vai facilitar, ajudar na reeleição. Deputado é assim, eu já fui deputado. Deputado acaba uma eleição, ele começa a pensar na outra. E se sabe que tem um que está sendo privilegiado, ele começa, naturalmente, a querer o mesmo ou um tratamento superior. Então, esse pacto, né, tem que ser refeito. Pacto de governabilidade, pacto de relação entre os poderes tem que ser refeito. Alguma coisa necessita de legislação. E aí fica, você entra na roda ou no círculo vicioso de que lá vai mudar uma coisa que vai alterar o poder dele. Mas é nessas horas, e a eleição serve muito para isso, porque assim, uma eleição traz a população, infelizmente a gente é da natureza mesmo, as pessoas têm que sobreviver, tem gente que não tem trabalho, que está aí pegando ônibus de manhã cedo para ir atrás de um trabalho e não consegue, tem gente que está sofrendo, a luta é dura, e não vão se ficar muito preocupadas com política, né? com acompanhar a relação do executivo com o legislativo. A campanha acaba expondo mais isso. E o momento pós-campanha, esses 6 meses, eles são assim, fundamentais. Fundamentais. Ou você introduz mudanças ainda no ânimo, né, no estado de espírito das pessoas que estão mais na lembrança do que dos temas que foram discutidos na campanha, ou vai ficando improvável. Você vê, eu vou repetir, com menos de 5 meses, um decreto, se não me engano, de abril, do presidente Lula, foi ontem sustado. É claro que isso não surtiu o efeito completo, porque um decreto legislativo tem que ser aprovado nas duas casas. E eu acredito que o Senado vai segurar essa porque é independente do método, mas é a forma, né? Essa declaração de guerra, vamos dizer assim, ou essa assim, manifestação da chantagem. É como se dissesse aqui, o refém, esse é o resgate, é o que você tem que pagar para resgatar o refém. Então, isso, a meu juízo, o Senado tem que barrar.
Senador, a gente falou um pouquinho passou aqui por cima de eleição, e passados, né, aí 8 meses, mais ou menos, né, do período da eleição, começo de governo, qual é a avaliação que vocês fazem hoje, especificamente qual é a avaliação que o senhor faz hoje? Por que que a mensagem do Ciro, que trazia, e todo mundo concordava com isso, né, grandes jornalistas, analistas políticos, todos concordavam que o Ciro trazia posições ponderadas, né, traziam posições propostas, inclusive, que iam justamente nesse caminho de que não é nenhum lado mais radical, nem o outro que vai voltar com alguma coisa. Enfim, o Ciro tinha propostas que todo mundo meio que se encantava com o que ele falava, dizia, olha, é isso aí. Mas por que que isso não se reverteu em voto? Qual é a avaliação que vocês fazem? Por que que a mensagem do Ciro não chegou nas pessoas? Porque, infelizmente, o clima no Brasil foi um clima passional, um clima de paixão. E a paixão não era só, se fosse a paixão, porque eu quero esse, até ótimo, até muito bem, mas não era assim. A paixão que aconteceu foi o seguinte: eu não quero aquele e por isso eu vou votar nesse, porque esse é quem tem mais condição de derrotar aquele. E o Ciro ficou fragilizado no meio, né? Virou aí a ricota, né? A ricota no meio de pães, daqueles pães de massa grossa, né? Que era o Bolsonaro e o Lula. Eu acho que o povo brasileiro, na sua média, até se majoritariamente, né? Deixa eu tentar aqui, que essas coisas são. Eu acho que o Lula, assim, a liderança do Lula, que foi presidente 2 vezes, foi uma pessoa que fez muita coisa e muita gente se sente grato, se sente contemplado por ele, desde militantes, né, até pessoas mesmo comum, pessoas do povo se sentem gratas, tinham a lembrança de um tempo melhor no Brasil, etc, etc. Então, eu penso que o Lula, até mais do que o PT, deve ter aí 25% da preferência nacional, né? Se ele estiver candidato, esse é o piso dele. O Bolsonaro, ele, a meu juízo, sim, já na segunda metade do governo dele, a popularidade dele foi caindo, a decepção de muita gente que acreditava em mudanças de estilo, uma série de coisas que ele acabou não fazendo, foi para a mesma coisa, né? Se você vê, o que transformou o Ministério da Educação. O Ministério da Educação virou anticorrupção de pastores corruptos, né? Um deles até pedindo barra de ouro, era escambo que se praticava. O FNDE se transformou nisso, né? Para ficar num exemplo só, eu acho que a gente deve também meio que virar a página e passar para frente. Mas eu acho que o Bolsonaro tem, de qualquer forma, um núcleo duro que seriam 15%. Isso tudo é discutível, alguém pode dizer que é mais, pode dizer que é menos, mas ele tem um núcleo duro de 15%. A popularidade dele vinha caindo. A gente via que ele chegou a ter, nas pesquisas aí, 17% apenas de preferência. E o Ciro estava nessa hora com 10. Então, isso aconteceu no começo do ano passado, entre janeiro e abril. Infelizmente, nesse período, nós não conseguimos nos colocar como alternativa para o Lula, né? Quer dizer, de contraponto ao Lula. Quem acabou se firmando, mesmo vindo ao seu patamar mínimo, foi o Bolsonaro. E pronto, daí para frente foi só uma exacerbação da polarização. E repito, uma polarização que não era eu quero o Bolsonaro. Não, eu não quero o Lula e vou votar no Bolsonaro. Ou eu não quero o Bolsonaro e vou votar no Lula. Então, todo esse universo que poderia ter ido para o Ciro, porque não é o raiz Lula e não é o raiz Bolsonaro, acabou fazendo a opção pela negação. Num clima absolutamente passional, né, em que é difícil. O Ciro, pouco tempo de televisão, né, essa coisa já repercutiu na inviabilização de aliança mais ampla, partidária. Na outra eleição, a gente até à véspera tinha a possibilidade de ter o apoio de muitos partidos. Nessa, essa expectativa já se desfez com boa antecedência. Então, acho que foi isso. As pessoas reconhecem, na média, reconhecem que o Ciro é o mais preparado, né? Mas infelizmente achavam que ele não tinha, assim, eleitores deles tradicionais, como por exemplo Caetano Veloso,
chegou a expressar isso: olha, eu acho que o Ciro é o melhor, mas eu não enxergo nele a possibilidade de derrotar o Bolsonaro. Então, eu vou aqui no Lula, porque o Lula tem mais chance de derrotar. Infelizmente, foi isso que aconteceu. Senador, ao longo da trajetória, né, olhando Ciro e Cid, vocês em vários momentos tiveram posicionamentos diferentes. E o senhor nunca escondeu isso quando o senhor achava que, enfim, a sua visão era diferente, o senhor fazia essa exposição. Eu lembro de uma eleição para a prefeitura, em que o Ciro fez campanha para Patrícia Saboia, o senhor defendeu a candidatura de reeleição da Luiziane Lins na época, mas nunca tinha havido, pelo menos não para o público, né? Nunca tinha havido um confronto maior, uma divergência, um rompimento, né? Que é o que a gente vem acompanhando hoje. O que foi que aconteceu ali no. Se é que o senhor vai me dar esse privilégio de saber um pouco mais, o que foi que aconteceu? Porque cada um sempre teve a sua personalidade, cada um sempre teve o seu posicionamento, isso tratado externamente com muito respeito, cada um no seu espaço. O que foi que aconteceu dessa vez? Olha, para mim é a mesma coisa. E digo isso com toda a sinceridade da alma, salvo aí um ou outro momento, né, em que às vezes você chega com a. Lhe chega uma notícia que você se incomoda e às vezes até diz uma coisa mais dura. Mas eu estou disciplinado, estive, estou e estarei disciplinado para dizer o seguinte: questão familiar, problema familiar se resolve dentro de casa. E eu aguardo pacientemente a oportunidade da gente discutir isso, né? O mais, assim, a diferença, a divergência de estratégia, de opinião, de visão do encaminhamento aqui, para mim, acho que o tempo já se encarregou de mostrar, né? Eu não quero ser dono da verdade, não. Mas eu procuro fazer as coisas assim, com, primeiro, o senso de humildade, de que a gente não pode tudo, né? De que a gente tem que se resignar com algumas coisas. Não sei se isso é bom. Também as grandes mudanças só acontecem se houver assim, uma grande determinação e mesmo a pessoa sabendo que o pensamento dele é minoritário, ele briga, insiste, persiste, não desiste, acreditando que um dia a sua sorte chegará. Eu sou mais resignado, tem horas que eu penso que a gente não pode assim, dar murro em ponto de faca, é melhor a gente fazer sessões em nome de uma, assim, sem abrir mão daquilo que é o principal, tá certo? Então, voltar a discutir isso, acho que é chover no molhado, mas pô, vamos lá. A gente tinha um candidato, um partido que tinha um candidato a presidente preferido, com grande influência no Ceará, um governador que tinha uma excelente avaliação, candidato ao Senado, portanto, participaria diretamente na campanha, com grande popularidade, todos eles dispostos a apoiar um nome do PDT, desde que esse nome fosse a Isolda. Para mim, a Isolda é um excelente quadro. Eu teria a tranquilidade de que ela poderia ser uma grande governadora, né? E, até para as pretensões futuras, né, de outros, o fato dela já ter assumido, já está assumindo o governo, e óbvio, a eleição só permite uma reeleição, daria já para 4 anos para frente. A possibilidade da gente ter outro nome e a fila andar, porque é natural que tenha pretendentes. E acho que o meu, assim, na política, o que é que eu me preocupo? Eu me preocupo com duas coisas. Quando eu tenho a responsabilidade, fazer, entregar, né? Não ficar com conversa fiada, botando culpa nos outros, desculpa, nhanhanhé, banhanhanhá, é fazer. O que precisa da educação é isso, o que é que precisa no turismo é isso, o que é que precisa na saúde é isso, o que é que precisa nas estradas, na infraestrutura, o que é que o Brasil precisa, o que é que o Ceará precisa atrair, enfim, ter esse leque grande de responsabilidade e entregar. A outra, e para mim talvez até mais importante, porque ela supera um mandato, é estimular, formar lideranças. Eu sempre cuidei disso com muito carinho, com muita atenção, identificar, não é que eu forme, né, mas identificar, estimular lideranças. E a gente é um partido que tinha muita liderança. À época tinha, a gente andou o Ceará desde 20, 20, 21, no final de 21, setembro de 21, a gente começou a fazer encontros, colocando 4 nomes do PDT à disposição: Evandro, que é um excelente quadro, Roberto Cláudio, que é um extraordinário quadro,
Mauro Filho, que é um quadro respeitabilíssimo, inclusive no Brasil, e a Isolda, né, que tem aí um reconhecimento também nacional do seu trabalho e já com o governo ampliando as suas preocupações para além da questão fundamental da educação, mas mostrando isso também, competência, eficiência no governar o conjunto. Ora, se eles estavam apoiando e nós colocamos quatro alternativas, eles, a meu juízo, eles se acharam no direito de escolher uma delas. E eu acho isso razoável. Se nós colocamos quatro alternativas, eles disseram, ó, das quatro a gente prefere essa. Né? Eu fiz muito pior do que isso, quer dizer. Muito pior do que eu digo, no sentido de o que poderia, teoricamente, ser compreendido como uma interferência partidária. Eu escolhi e fui dizer ao presidente do partido, depois de escolhido, não conversei com ninguém, né? E fui dizer na véspera da convenção, pedi o Guimarães para conversar com ele, e disse que tinha escolhido, por assim, assim, assado, por tais motivos, o Camilo como candidato no PT. Quer dizer, eu escolhi o candidato dentro do PT e comuniquei ao presidente. Ele compreendeu, foi sensível, foi solidário, até abriu mão de uma candidatura majoritária, porque se o Camilo era candidato ao governo, ele não podia atender o sonho que ele tem de uma candidatura majoritária. Compreendeu. E nós não compreendemos, né? Nós não compreendemos, a meu juízo, por dois motivos. E assim, eu não estou querendo agredir ninguém. Eu falo isso por dever de sinceridade, de franqueza. É muito mais assim prestar contas da minha posição. Eu penso que o Ciro foi ficando assim, indignado com o abandono que ele teve, inclusive de gente do partido, e talvez até tenha achado que eu iria abandoná-lo. A gente estava conversando pouco, porque a agenda dele era corrida, a minha também, mas na minha cabeça era o que a gente sempre fez: ele cuida das questões nacionais e eu cuidava aqui das coisas do Estado. Né? E pronto, e sempre na preocupação, em todas as candidaturas do Ciro, mesmo ele sendo terceiro, até quarto lugar em outras anteriores, no Ceará ele foi o primeiro. É claro que a liderança dele em primeiro lugar, mas ele vinha duas vezes aqui no Ceará, era eu que estava no dia a dia. E eu acho que essa estratégia da gente ter um nome que apoiado pelo PT embaralharia o nosso palanque, a coordenação seria a expectativa de poder, era natural que se concentrasse no PDT, e isso nos permitiria até ter uma atuação no meio da política que ajudasse mais a performance do Ciro. Infelizmente, esse estado de espírito dele se juntou a uma, quando eu digo ambição, ambição. Quem é que está na política, ou quem é que consegue permanecer na política se não tiver ambição? O limite aí é a calibração da ambição. Então, a ambição legítima do Roberto Cláudio se juntou a esse sentimento, né, meio que de abandono do Ciro, e acabaram decidindo isso, achando que um palanque aqui, uma candidatura própria, de sem estar com o PT junto, pudesse dar mais. Enfim, resultados à candidatura do Ciro. Infelizmente, aí não é mais avaliação, né? É história. Não foi isso que aconteceu. Né? Não foi isso que aconteceu. E, sinceramente, eu achava que, passadas as eleições, os dois viriam me dizer: rapaz, você estava com a razão. Senador, não me antecipe ainda, porque eu ainda vou perguntar sobre essa possível mudança do PDT, mas eu queria finalizar o assunto Ciro Gomes, com o seguinte questionamento, né? O senhor disse que até agora não aconteceu ainda essa conversa. O senhor já declarou em outros programas, inclusive, que não trata de questões pessoais, e eu não pergunto sobre questões pessoais, porque realmente eu acho que isso é uma questão familiar, uma questão íntima, e família é isso mesmo, né? A gente diverge, mas tem os nossos momentos, ninguém precisa concordar com tudo. Mas falando politicamente, né, em relação ao Ciro Gomes, é possível dizer hoje que politicamente o senador Cid Gomes está rompido com o ex-candidato à presidência da República, Ciro Gomes? O Ciro hoje é um ex-aliado na política? Não, claro que não, claro que não. Eu acho que o Ciro, o que eu acho do Ciro, não é porque eu sou irmão dele, não. É claro que o fato de ser irmão me dá mais proximidade, me dá mais intimidade, me dá mais conhecimento até, né? Das virtudes e dos defeitos que a gente, nós não temos. Então, eu continuo admirando o Ciro e considerando o Ciro
o homem mais preparado do Brasil. E olha que eu tenho convivido, né, nessa responsabilidade agora no Senado, eu tenho convivido com muita gente. Então, você não enche a mão, você não enche uma mão, cinco pessoas que estejam aí no mesmo nível, no mesmo grau de conhecimento, no mesmo grau de dedicação. É claro, com o seu temperamento, né? E penso também que ele já está velho demais. É claro que a gente vai mudando naturalmente, ou vai ficando assim, mais complacente naturalmente. Mas a indignação, que é a motivação maior do Ciro, se ele perder, ele vai ser um igual, né? E o que a gente precisa é um diferente para o Brasil. E o Ciro, repito, está entre... Não é porque eu sou irmão, né? Mas seguramente, até exagerando, se citar cinco nomes, o Ciro está no meio. Agora, no caso do ex-prefeito Roberto Cláudio, a gente pode dizer que ele hoje é um ex-aliado? Bom, você vê que eu já não falo com tanta segurança, né? Eu não quero... Eu convivi muito com o Roberto, carinho pau, com ele. Atrapalhou aí? Não sei, alguém ligou justo agora. Atrapalhou ou não? Não. Ah, bom, então eu convivi muito com ele, naquele meu papel de identificar liderança e tal, mas assim, não até o dia 3 de outubro, né? Mas o depois me fez assim, pessoalmente ficar com o pé atrás. E vale lembrar que foi aqui no Conexão Assembleia, uma entrevista que o senhor deu, que o Roberto Cláudio foi citado como um dos nomes que poderia representar o PDT nessa candidatura, né? Daquela entrevista, claro, em diante, o nome dele apareceu como o principal nome. Eu andei com ele, que a gente pode chamar de pré-campanha, né? Andei com ele. O meu conceito do Roberto em relação à inteligência, ao preparo, à dedicação, à competência, não mudou em nada, não. Não mudou em nada. Agora, politicamente, os dois já não andam juntos. É uma pessoa preparada. Senador, hoje existe um claro racha dentro do PDT, né? Tem lideranças do PDT que se posicionaram de um lado, de outro, e se fala muito na possível mudança de partido, né? E aí, agora sim, a gente fala nessa possibilidade. A gente viu, alguns dias atrás, o prefeito de Aracati passando a comandar o Podemos aqui no Ceará, e nos burburinhos, né, nos bastidores, todo mundo falando que vai uma leva grande de lideranças do PDT vai migrar para o Podemos. Já se falou também do PSB, e eu queria saber da sua própria boca, né? O senhor pretende sair do PDT? Olha, todas as vezes que me perguntaram sobre isso, eu neguei peremptoriamente, categoricamente. Eu não cogito, eu não tenho o menor desejo de sair do PDT. Eu me sinto bem no PDT, sobre a liderança do presidente Lupe, certo? Eu me identifico com o que é a ideologia do PDT. E o que eu pretendo, estou na liderança do PDT no Senado, entusiasmado com essa responsabilidade. E o que eu pretendo, não é por pretensão pessoal, mas o que eu pretendo é por achar, por entender que represento hoje o sentimento majoritário do PDT estadual do Ceará, o que eu pretendo é dirigir, é presidir o PDT aqui no Estado. Então, me diga se isso tudo é ânimo de quem está querendo sair de partido. Aliados, partidos aliados, vou procurar ter sempre. Vou procurar ter sempre. Eu não vou dizer nome de partido, mas assim, aconteceu muitas vezes de pessoas filiadas a partidos aliados nossos dizendo para mim, rapaz, eu quero ir para o seu partido. Eu digo, não faça isso não. Fique aí mesmo, porque senão só vão ficar aí meus inimigos, né? Então, eu preciso ter amigos no seu partido. Então, o Podemos era de um adversário nosso aqui. Ele saiu. Todo mundo, já eu tenho notícia, está atrás do Podemos. Acho que nenhum dos que eu tenho notícia de que estão atrás
são para eles próprios se filiarem, mas é para ter amigos nesse partido, ter aliado nesse partido e somar o apoio desse partido nas eleições municipais e futuras que virão. Né? Quantos aliados nós não temos no Ceará? O PP é um partido presidido pelo Zezinho, que é meu amigo. Meu amigo de longa data, você duvida da minha amizade, da minha relação com o Zezinho? O Domingos preside um outro partido. Quem conseguiu, quem foi lá no primeiro momento falar com o Kassab pra, quando foi fundar o PSD, fui eu. Eu fui pessoalmente. Então eu cogitava PSD? Não cogitava. Eu tenho um núcleo de pessoas, mas é importante que a gente tenha amigos com quem a gente se relacione. E tanto menos para mim seja saindo do PDT, melhor. Infelizmente, esses dois casos que eu citei, tanto o Zezinho como o Domingos... Aliás, o Domingos não, o Domingos saiu de outro partido. Era do MDB e foi. Mas o Zezinho saiu do PDT para segurar o PP, que é um partido importante, que tem tempo de televisão, etc, etc, etc. Então, essa ida do Bismarck, né, em se confirmando, é óbvio que atende a um interesse superior nosso. Eu preferia que fosse uma outra pessoa de outro partido, mas tem horas que a gente ou era o Bismarck, ou seria o Bismarck, ou a gente podia, um desses outros que eu lhe disse procuraram, né, podia ficar com eles. Então, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Podemos, nós queremos ter como aliados aqui no Ceará, até porque o nosso adversário que estava lá saiu, foi para um outro partido, foi para o Novo. Então, ele ficou... Eu tenho pessoalmente uma boa relação com o prefeito de Juazeiro, que é o único prefeito do partido, e eu mesmo liguei para ele, perguntando se ele podia continuar, ou pedindo que ele continuasse, e que a gente estava fazendo um esforço, etc, etc. Ele compreendeu muito bem, e ótimo, vamos bola para frente, vamos continuar a relação. Eu não estou cogitando sair do PDT, ao contrário, tanto mais ativo seja o meu papel no PDT, mais motivado estar. Agora, senador, em Fortaleza, né, o PDT é comandado pelo ex-prefeito Roberto Cláudio. A próxima eleição é municipal. Todas essas articulações que estão sendo feitas agora, inclusive com partidos aliados, têm esse foco, né, esse olhar para as eleições municipais. Como o senhor falou, o PDT do Ceará vai articular ali nas prefeituras. Como é que vai ser essa articulação envolvendo a disputa pela prefeitura de Fortaleza, que tem um prefeito que pode... que é do PDT e que pode e que deve querer, né, disputar a reeleição? Quer dizer, eu falei da minha aspiração em presidir o partido a nível estadual. E, óbvio, isso só será legítimo se eu respeitar as instâncias partidárias. Né? Então, se a decisão majoritária, na época certa, do PDT for lançar a candidatura à reeleição do Sarto, óbvio que uma direção estadual tem que respeitar isso e é absolutamente legítimo que quem está com a possibilidade de ser candidato à reeleição seja candidato à reeleição, tá certo? O meu papel, a minha pretensão, vou repetir, de presidir o partido pressupõe respeito aos diretórios municipais. Agora, quando a gente fala nessa eleição, eu vou aproveitar aqui, porque o senhor tem uma enorme capacidade de fazer uma análise do cenário político, de uma forma colocando palavras que todo mundo entende, né? E todo mundo começa ali a, opa, é isso e tal, vamos a esse caminho e tal. Então, vou aproveitar aqui essa conversa com o senhor para a gente fazer esse exercício aí, olhando para o futuro. Nos bastidores, hoje o que está colocado é que uma candidatura muito forte para a Prefeitura de Fortaleza seria do PT, né? Por conta de toda a conjuntura, desses rompimentos, enfim, dessas divergências, e o nome seria o da ex-prefeita Luiziane Lins, embora ela mesma ainda não tenha falado publicamente, nenhuma liderança mais próxima tenha confirmado isso. Mas nos bastidores, o senhor sabe, o nome dela está muito bem colocado. O senhor acredita nessa possível volta de Luiziane em mais uma candidatura? E seria o mesmo nome do Sarto? Como é que seria? Como é que o senhor imagina que deve ser esse desenho da sucessão municipal? Então, eu disse uma coisa antes de sair uma pesquisa. Acho que qualquer pesquisa que seja feita em Fortaleza, até a pré-eleição, colocará o Wagner como principal nome. O fato de ser reincidente em candidaturas, tanto candidatura a prefeito como candidatura ao governo, coloca o seu nome
evidentemente, em primeiro, assim, na lembrança, até porque uma pesquisa feita a essa altura é uma lembrança de nome, né? E ele, como lembrança de nome, e como ele já foi votado, a última eleição ele ganhou para governador em Fortaleza, né? É óbvio que vai dar em primeiro. Eu penso que a candidatura dele, uma candidatura confirmada dele, será fragilizada por um movimento que eu tenho certeza o PL nacional, ou o bolsonarismo nacional irá fazer, que é de lançar o maior número de candidatos possíveis. Então, pode ter certeza que haverá uma imposição nacional do PL para que o PL tenha um candidato a prefeito em Fortaleza. E aí vai haver uma briga entre dois nomes que se destacam no PL, o deputado federal André Fernandes e o deputado estadual Carmelo Neto. Carmelo Neto. Eu acho que se eles forem inteligentes, lançam o Carmelo. Mas o bolsonarista mais raiz, ou pelo menos que tem mais relação com a família Bolsonaro, é o André, né? Isso, é uma candidatura nesse campo, a meu juízo, vai minar, né, a preferência do Vale. Bom, a Luiziane também, né, nas pesquisas mostrou aí, acho que está nessa faixa de 15%, 17%, né, hoje. A meu juízo, ela tem sempre repetido uma boa votação em Fortaleza, mas acho que é um nome assim, que tem piso, mas tem um teto muito baixo. Eu acho que tudo que o PT puder fazer a nível nacional, eximir um pouco aqui a turma do Ceará, a nível nacional, para ter um outro nome, né, um outro nome ou uma aliança, apoiando talvez até um nome de outro partido, irão fazer. Acho que a estratégia no cenário nacional é esse. Você sabe o seguinte, abrindo um parênteses aqui, o PT procurou o PDT, E a gente já tem se reunido, junto mais o PSB e a rede, como protagonistas de um esforço visando a uma aliança comum, tanto mais se reproduza, melhor, esse é o objetivo, para as eleições municipais, né? E pelo que se diz lá, o PT muito no sentimento de que agora tem que dar mais oportunidades. Na eleição passada, por exemplo, era a estratégia lançar o máximo de candidatos a prefeitos, porque não tinha o poder nacional, obviamente, mas agora que tem o poder nacional e que precisa de alianças para governar, a estratégia será de mais apoiar do que ser apoiado nas eleições municipais. Isso é o que já está. O que é uma mudança, né, senador? Que é uma mudança, mas é uma mudança estratégica, né? Não é uma mudança definitiva, né? Que o PT agora vai agir assim para sempre. Não, é porque como ele já tem o governo federal, e o governo federal tem uma base no Congresso que é limitada, né? Ele quer estender essa base e dar demonstrações de solidariedade aos partidos que estejam se aliando, né, nesse arco ideológico progressista, progressista mesmo, né, para as eleições municipais. Então, eu acho que a estratégia, por isso que eu já tinha dito, pensada nacionalmente para o PT em Fortaleza, será de apoiar um candidato de outro partido. A meu juízo, o PDT tinha que fazer dois movimentos. De novo, eu sendo franco e você, de novo, mal interpretado. Eu devia usar aquela máxima de que tudo que eu disser poderá ser não, usado não contra use, mim. Não use, senador. Seja sincero. Não é você que vai usar. Não é você. São os meus aliados que vão usar. Aí vai lá um vereador, amigo do PDT, me xingar lá na Câmara Municipal. Mas, enfim, eu repito. Eu já não tenho direito de não ser sincero. Quer dizer, eu acho que o PDT, eu já disse isso para o SAR, né? Eu já disse o que é que o SAR tinha que fazer. Primeiro, reconhecer que agiu não votando no SAR, ou quer dizer, não votando no Roberto Cláudio, mas não votando no Camilo, ele, a meu juízo, errou. E quando a gente erra, a gente tem que ter a humildade de pedir desculpas.
e eu já disse isso para ele, eu no seu lugar pediria desculpas ao Camilo, né? O Elmano certamente haverá de compreender que você votou no candidato do partido para governador, uma pessoa que lhe ajudou, que foi fundamental para a sua reeleição. E diga para o Elmano que quer ter uma boa relação para frente, né? E essa relação é necessária por conta das responsabilidades mútuas de um prefeito e de um governador, mas isso vai, ajuda certamente a construir. Olha, se vê uma coisa nacional, assim, ó, aqui o PT deve apoiar o PDT, porque já tem a prefeitura. O Sarto não está contribuindo em nada para isso, a meu juízo, né? Estou dizendo isso porque eu já disse pessoalmente, certo? E a segunda coisa, a gente não deve ser candidato à reeleição por aspiração pessoal, por isso ser um direito. É um direito, não é um dever. A gente deve ser candidato à reeleição se tiver um projeto e se esse projeto tiver uma aprovação, assim, um respaldo da população. Deve ser candidato à reeleição a qualquer custo. Candidatura à reeleição deve ser muito mais uma aspiração coletiva, né? Se não é coletiva geral da cidade, porque o mundo partidário brasileiro e aqui no Ceará, eu já citei aí nesse canto de oposição que era reservado ao Wagner, teremos dois. Eu não tenho dúvida de que teremos dois, né? Então, eu acho que para isso, ele tem que focar não na reeleição, mas focar na administração agora, para lutar, mostrar, pedir desculpa se errou em alguma coisa, ter humildade. E, enfim, é o que eu penso, e é o que eu sinceramente digo. De novo, imagino que vão dizer que eu estou falando mal, etc. Não estou falando mal coisa nenhuma, eu estou falando da expressão da sinceridade. Você tem dúvida, eu já disse isso para o Sarto, você tem dúvida que eu gosto de você, que eu lhe acho uma pessoa boa? E o Sarto é uma pessoa boa. Sofreu problemas pessoais, né? Quem de nós não temos? Isso atrapalhou muito do começo da gestão dele. Mas, enfim, eu tenho sentido ele assim mais motivado. Agora, repito de novo, antes de pensar em reeleição, tem que pensar em melhorar bem a avaliação da administração. Isso se faz fundamentalmente trabalhando, mas também comunicando. Acho que a comunicação dele melhorou bem. Talvez a fala que eu tinha feito, é muita pretensão minha, mas eu fiz uma fala dessas há um tempo atrás, ajudou a que... ou foi coincidência, né? Que ele está mais animado, está mais disposto, eu tenho sentido isso nele, e isso se reflete na comunicação da prefeitura. Vamos lá, quem sabe, né? Para mim, o ideal, e o que eu sempre disse isso, estou sendo incoerente, eu deixei de manifestar um voto no primeiro turno porque eu queria contribuir para reatar a relação entre o meu partido e o PT e vários outros partidos que fazem a nossa aliança e que foi desfeita, né, nessa última eleição para governador. Eu estou no mesmo esforço, né, continuo no mesmo esforço. Agora, senador, a gente tem visto a movimentação do prefeito Sarto num sentido ali mais, chegando mais próximo do PSDB, com algumas relações que não vão muito para esse lado que o senhor está levando, né? A gente não imagina hoje ele tendo essa boa relação com o governador Elmano de Freitas, até porque eles estão trocando farpas, né? Muito bem. O prefeito já, inclusive, fez algumas críticas na questão da saúde. O senhor acha que ainda é possível ter esse reencontro aí? Eu sou um otimista, já disse isso, né? Eu sou um otimista. Eu acho que, assim, quando há bons propósitos, quando tem, vamos dizer assim, caráter, e eu enxergo isso no Sarto, enxergo isso no Camilo, enxergo isso no Humano, né? Me esforço para agir assim, tudo é possível. Óbvio, cada eventozinho desse, isso é um filme, né, em que cada eventozinho fora da curva ou que atente contra a curva, o tempo está passando, né, o tempo é adversário, porque hoje a situação é a situação de disposição, né, que já veio da eleição. Mas repito, para mim, de novo eu vou dizer, não quero ser profeta não, mas acabado o primeiro turno, não era para a gente ter dúvida nenhuma, era para a gente ter partido para perdoe fazer o que eu fiz. O Lula é o melhor do mundo? Claro que não, o melhor do mundo para a gente era o Ciro, né? Era o Ciro, agora era ele ou o Bolsonaro. E a gente, assim, ficou dúvida se boa parte da militância
do PDT em Fortaleza, de fato, votou no Lula, tá certo? No mínimo, eu vi manifestações de pessoas com voto nulo, né? Então, tudo isso, e vem sendo uma crescente, ou seja, essa disposição beligerante continua, e eu acho isso equivocado. O Roberto Cláudio pode até fazer isso, porque o Roberto Cláudio é uma pessoa independente, maior de idade, não tem responsabilidade de governar. Agora, o Sarto não devia entrar nessa. É o que eu estou dizendo, e às vezes me incomodo no partido, porque ficam meio que botando o Sarto para cumprir esse papel. E está errado, estão comprometendo a gestão, estão comprometendo a administração, e estão comprometendo o futuro. Daqui a pouco, essa máxima que eu disse, que a direção nacional imagina que deve ter, o PT deve ser generoso nos apoiamentos, né? quem está tem a precedência, mas isso inviabiliza. Não, a gente até queria, mas o prefeito lá ficou numa atitude hostil o tempo todo. Então, isso é inteligente. O Roberto, é até uma coisa de malícia política, né? O PDT tem aqui a linha majoritária, que se defende reatar relações com o PT, mas o Roberto abriu uma divergência. Isso, eu estou falando aqui assim, com absoluta sinceridade, isso é assim, respeitável, do ponto de vista estratégico, dá um problema aí, a canoa do governo Lula, a canoa do governo Elmano deságua. Quem é que estava pregando lá algum tempo atrás uma divergência? Não era o Roberto? Então, ele vai ser beneficiado. Então, eu respeito isso. E o PDT poderia ter essa atitude, de minha parte, nenhum problema. Agora, botar o Sarto nessa canoa é burro. É burro, é contraproducente, né? Eu falo com isso com um incômodo que você não sabe, cara. Porque não falta gente para pegar o pobre do Sarto e dizer, tu tem que se contrapor aí, e botar os teus porta-vozes na Câmara para se contrapor. Ganha o quê com isso? Ele, acompanhando essa tensão. Ele, Sarto, ganha o quê com isso? Fortaleza ganha o quê com isso? E aí, inclusive, senador, agora a gente tem uma decisão do prefeito que é muito polêmica, que é a questão da taxa do lixo, né? Que certamente será utilizada na campanha. Sem ele ter esse apoio dentro do próprio partido, né? De o minha discurso. De minha parte, independente, Kézia, independente. Se eu acho que a gente tem que ter na vida é coerência, tá certo? A taxa do lixo é uma exigência do marco legal, do novo marco legal do saneamento. E o decreto do Lula não extinguiu. O decreto do Lula mexeu em algumas coisas, mas não mexeu com isso, né? Fortaleza é uma cidade que tem tido dificuldades, principalmente pelos crescentes gastos em saúde. Toda arrecadação de IPTU, eu ouvi isso, acho que ainda é uma máxima, não paga o custeio do IJF, tá certo? Então, é fundamental que a gente tenha fontes alternativas, e isso é uma obrigação. Se ele não fizesse, ele poderia estar incorrendo em crime de responsabilidade. Então, eu não critico isso, tá certo? Eu não critico isso, eu respeito isso, e isso tem que ser feito como reforma da Previdência. É muito... Eu não consigo ser assim. E quando você é governo, você defende a elevação das alíquotas. Quando é oposição, você critica. Isso, meu Deus, né? Não é possível que a pessoa não consiga se olhar no espelho. Então, para mim, o Sarto não pode ser criticado por isso. É uma imposição da legislação e é uma necessidade. O que a gente deve questionar nessa questão, nessas coisas de tributos, é: está sendo bem aplicado? É razoável? Vamos ver os contratos, como é que andam, o que é que está se gastando com isso. Mas da transparência é necessário esse valor, discute-se esse valor, mas a taxa é necessária. E não é, assim, é demagogo você questionar isso. E eu citei essa questão, senador, porque a gente não vê os aliados fazendo essa defesa que o senhor fez agora. Como? A gente não percebe os aliados do prefeito Sarto fazendo essa defesa que o senhor fez agora, a defesa da taxa do lixo. Ele fica meio isolado ali. Eu faço, repito, eu gosto do Sarto. Eu acho que o Sarto é uma boa pessoa. Acho que enfrentou problemas pessoais. A administração, isso acabou repercutindo na administração. Acho que tem
embora ele seja maior, inteligente e tal, mas o circo que o rodeia meio que está assim, estimulando ele a ir para essa coisa da denúncia. Ah, se eu não estou bem é porque não estão fazendo isso, não estão fazendo isso. Terceirizar as responsabilidades. Né? Então, eu acho que isso assim, pode até resolver num determinado momento, mas não resiste há muito tempo esse argumento. A responsabilidade de governar é do prefeito. Terceirizar a responsabilidade dos problemas, eu acho que isso é equivocado. Né? Tanto mais equivocado ainda quando isso se transforma num afastamento maior ainda de um conjunto de forças que foram solidárias no outro momento e que podem vir a ser, inclusive por injunções nacionais. Ele está pavimentando um discurso que vai dar a qualquer outro que não queira apoiar, ou que tenha mágoa da posição dele, de não apoiar. Senador... Pouco inteligente, no mínimo pouco inteligente. Senador, um programa de 2 anos, eu acho que ele merecia 2 horas de conversa, né? Principalmente uma conversa dessa aqui, mas... É coisa, a gente fala com o presidente Evandro, já aumenta aí. A gente tem uma limitação de tempo, infelizmente, claro. E a gente vai encaminhando aqui para o finalzinho da nossa entrevista, mas eu disse que não fazia pergunta pessoal, mas eu vou fazer uma pergunta pessoal, que muita gente com quem eu converso tem dito assim... Poxa, o Cid Gomes, ele não tem um filho que vai para a política, o Ciro Gomes, nenhum filho vai para a política, o Tasso Gereissati, quem são os herdeiros desses políticos, desses grandes ex-governadores? E eu queria entender, o senhor que tem uma família de políticos, por que esses jovens, por que essas gerações, o senhor é filho de político, inclusive, né? Por que essas gerações não estão entrando na política? Eu tenho uma suposição, né? No meu tempo, a política era... Assim, eu, pelo menos, enxergava a política como um espaço novo. Hoje, me perdoe, vou usar uma expressão aí mais chula, hoje virou pau de galinheiro. Né? Então, político... Tipo, você tem que... Se você está na política, você tem que começar a se explicar. Eu, por exemplo, eu digo assim, eu estou na política, eu estou na vida pública. Eu procuro fazer a política, mas aí eu tento diferenciar a política com P maiúsculo, porque política na cabeça média das pessoas virou, sim, sabe, esse antro de corrupção, de malversação, de roubalheira. Tomar lá da cá. Ganância, tomar lá da cá, enfim, terrível. Quando deveria ser o espaço mais nobre, né? Que a gente está cuidando da vida das pessoas, ou tem a responsabilidade, ou deveria ter a responsabilidade de cuidar da saúde, cuidar da educação, não se faz isso que não seja pela política. Agora, isso não é um processo assim que aconteceu naturalmente, não. Não quero aqui ser adepto de teoria da conspiração, mas as tais big techs e a grandíssima mídia mundial, para eles, fronteiras de países, poder político, é tudo problema. Pelo gosto deles, não tinha nada disso, porque eles estavam livres para fazer o que bem entendesse, sem nenhuma regulação, sem ninguém atrapalhando, sem ninguém dizendo o que é que tem que ser feito, o que é que não tem que ser feito, sem cobrança de imposto, certo? Que é o que até hoje ainda dessas big techs ainda são beneficiárias. Sem cobrança de taxa nenhuma, de uso. Eles estão usando as nossas fibras, a nossa rede, aqui não pagam um tostão por isso. E ocupam 70%. Isso foi a informação que me passaram aí, e gente que tem conhecimento. Então, para eles, a política é vista como um obstáculo, um inimigo, um adversário. E todos eles cuidam de desmoralizar. E muitas vezes, uma pessoa que precisa da política, ou a política vai ajudá-lo, ou ele vai estar eternamente numa situação ruim, acaba reproduzindo o discurso, certo? Então, bom, talvez os meus filhos estejam sendo vítimas disso também. Eu não sou, assim, eu acho que não é papel meu, eu escolhi o que eu queria ser, já disse aqui, vou repetir pela terceira vez, por 14 anos eu sabia o que é que eu queria ser. Eu sabia o que é que eu era ideologicamente. Então, eu não vou jamais, meu filho, vá por aqui, vá por ali. Tem total liberdade para escolher o que fizer.
né? E acho que essa é a educação que o Ciro procurou dar aos filhos dele também, e com certeza a gente tem a mesma formação, o mesmo pai, a mesma mãe, sempre agiram assim com a gente, né? Eu não estou na política porque o papai incentivou. O Ciro não entrou na política porque o papai achava que ele devia ser, não, foi porque a gente via aquilo, via a importância daquilo e como aquilo podia ajudar a melhorar a vida das pessoas. Então foi por isso que a gente entrou. Deixa aí que cada um deles escolha. Vamos aguardar. O Ivi também tem filhos, eu não tenho notícia nem de filhos do Ciro, nem de filhos do Lúcio, nem de filhos meu, nem de filhos da Lia. A Lia tem dois filhos também, todos dois já com 25 anos, e dos filhos do Ivo também, aí já são mais novos, mas eu não vejo assim, destacadamente um que tenha mais interesse, eu não vejo não, talvez seja por isso. Senador, sei nem como agradecer, passou rapidinho, foi mais de uma hora aqui, muitíssimo obrigada, já fico aqui na expectativa para a gente ter uma próxima conversa, muito obrigada pela confiança, pela gentileza de sempre, viu? Prazer conversar com o senhor. Obrigado, Kézia. Obrigado a você, obrigado a todos que apoiam e obrigado aos ouvintes. Conexão Assembleia. E para você que nos acompanhou até aqui, meu agradecimento por esses 2 anos em que nós estamos juntos aqui, levando a melhor informação para você. E lembrando que você pode acompanhar o Conexão Assembleia tanto no rádio, sintonizando a FM 96,7, como também no site da ALES e do YouTube. Lembrando que no YouTube nós estamos com um canal próprio, o canal da Rádio FM Assembleia. Você sintoniza e você vai ter acesso a todos os nossos programas por lá. E às 8h30 da noite, também às segundas-feiras, a gente chega na TV Assembleia. Conexão Assembleia também está disponível no podcast Rádio FM Assembleia. Basta você procurar o nosso canal nas principais plataformas de áudio, como Spotify, Deezer, Apple e Google Podcasts. E para participar do nosso programa, enviando algum comentário ou sugestão, é só mandar mensagem para o nosso WhatsApp, 859-8201-4848. Muito obrigada por nos acompanharem no nosso Conexão Assembleia e até o próximo. Tchau!